Era uma vez uma planta que vivia muito triste e infeliz porque ninguém dava atenção para ela. Daí você assistiu este vídeo maravilhoso contando as histórias das eras e esse problema já era. Ok, eu prometo, fica no vídeo, vai ser bom, vai ter ótimas dicas. Fica no vídeo que eu não faço mais nenhuma piadinha. Verdinho querido, hoje a gente fala diretamente da estufa do sítio São Jorge, que é um dos 400 e tarará cooperados ao Velho em Holambra. O Velho em Holambra é uma grande central de produtores de plantas que vende por atacado. Então, as plantinhas que você está vendo aqui, eu sei que dá vontade de escolher e levar no colo, mas essas infelizmente não podem ser comercializadas para o consumidor final. Elas são vendidas pelo Leilão do Velho e do Leilão do Velho vão para os gardens de todo o Brasil. Então já sabe, anota os nomes que você encontrar neste vídeo, anota os nomes que estão na descrição nesse vídeo, porque a gente já fez todo o trabalho duro para você. As eras são parte de um grupo muito grande de plantas tropicais, plantas que gostam de calor. Tem muitas variedades de era. Você vai ter de folhinha bem dentada, de folhinha redonda, mais larga, mais amarela, mais pintadinha. É uma grande festa da era. Aliás, eu já vou abrir esse vídeo resolvendo uma grande dúvida que você provavelmente tem. Isso aqui é planta pendente ou planta trepadeira? As pessoas confundem. Verdinho, isso aqui, na verdade, verdadeira, é uma planta rasteira. Ela é uma forração. Ela produz raizinhas. Aonde ela encosta na terra úmida, ela produz raizinha. Se você coloca ela numa cuia, é lógico que ela vai cair. Ela anda na terra até onde dá e depois ela despenca e faz esse efeito cabelo da louca das plantas para você. Se você quiser que ela suba, ela não faz isso sozinha, ela precisa de um suporte. Então, muitas vezes, você vai comprar a era assim, ó. O produtor aqui, o pessoal do sítio São Jorge, enroscou ela no próprio gancho do vaso e ela vai criando este efeito de planta trepadeira, embora, de novo, ela seja uma forração, combinado? Então, plantou num vaso que ela pode cair, ela cai. Plantou na terra que ela pode se espalhar, ela vai. E orientou para ela uma base de crescimento, ela sobe. Plantinha flex. Ela vai num ambiente de sombra, de meia sombra e até num ambiente de sol, desde que não seja aquele sol muito forte da tarde. Se você comprou a sua era no Garden Center, numa cuia assim, ou mesmo num saquinho, o que você precisa fazer para ela aguentar sol? Rustificar. Vai passando o vaso, pouco a pouco, para um lugar com mais sol, para dar tempo da planta se acostumar sem queimar. Era, folha larga, plantinha mais verde do que clara. Vai sempre ficar com rodela de queimado se você tacar o vaso, simplesmente tirou do garden e tacou no sol, certo? Vai bem dentro de casa? Vai. Sempre perto de uma janela com esse tanto de claridade. Isso aqui que você está vendo, verdinho, chama sombra na jardinagem, não é muito louco? Esse ambiente ultra claro chama sombra. O ambiente embaixo da escada, o lavabo sem janela, a parte embaixo do telhado da garagem, aquilo não chama sombra. Aquilo chama breu. Não põe a era lá, porque senão ela já era. Eu disse que eu não ia fazer mais piadinha, juro, mas é que foi irresistível. É sério, vou te ensinar nesse vídeo tudo o que você precisa fazer para sua era ficar mais bonita. Eu vou te dar o grande dossiê da era. Então fica e já aproveita, se inscreve no canal e ativa o amigo sininho, porque o YouTube usa o sininho para te chamar para vir ver mais vídeo. Aqui no sítio São Jorge são produzidas 9 variedades de era, mas existem muitas outras, como eu falei. Esse é um universo extremamente rico. Olha que interessante o efeito. Você tem uma planta como essa que está aqui na minha mão, cujas folhas são variegadas. Essa expressão variegada ou variegata, você vai encontrar num monte de plantas que eram naturalmente verdes
que as folhas originais são verdes e que, por alguma mutação, começam a nascer verde com branco ou verde com amarelo. Aqui, você vê que lindo que fica o contraste quando você põe essa plantinha perto, veja só, de uma era com a folha completamente verde. Isso é um efeito muito legal para você o tempo inteiro ter em mente ao criar composições com ela. Quer ver só? Ela pode ser um fundo para você colocar uma planta colorida ou uma planta mais clara. Ou o contrário, você tem um lugar de grama muito escura, grama preta, por exemplo, que é aquela forração que parece um tufinho, uma cebolinha. Grama preta tem a folhagem assim, verde azulada, muito fina. Daí perto da grama preta, você pode vir com uma mancha da era variegada. Brinca com o todo verde, o verde com amarelo, o verde com creme, o verde com pintinha. Dá para fazer efeitos como esses que a gente criou nesses cilindros aqui. Esse aqui, ó, é um cilindro de vidro. Esses são todos vidros poloneses da TS. E a gente simplesmente colocou um vaso vazio de ponta cabeça aqui dentro do vidro e plantou a era só na parte de cima. A era está plantada daqui para cima. Não use vasos muito fundos para a era, porque um dos grandes problemas que ela pode ter é encharcamento na raiz, que causa manchas amarelas nas folhas e as folhas acabam caindo meladas e fedidas. Se você quiser usar um vaso grande como esses que a gente usou aqui, olha só o truque. Tá aqui um vasão escândalo. A era tá plantada daqui para cima, só nesse trechinho. Toda essa parte de baixo, a gente põe um vaso vazio, um vaso de plástico de boca para baixo e escolhe um vaso que seja menor do que o cilindro de vidro que você tem. Daí a gente vai colocando pela parte externa, entre o vaso de plástico e o vaso de vidro, a gente vai colocando primeiro casca de arroz carbonizada, que é esse escuro, que você também pode substituir simplesmente por substrato. O efeito vai ser o mesmo, esse substrato bem preto no lugar da casca de arroz. Aí você vai criar umas manchas irregulares, ó, bem fazendo ondinha. O que que tem além do substrato? Aí a gente vem com um musgo fofão, esse verde aqui, que é o musgo mais fácil de encontrar, que tá todo fofinho, tá vivo. E esse clarinho aqui pode ser areia, pode ser pedrinha miúda. Aqui a gente tá usando uma coisa mais simples ainda, vermiculita. Então, aqui puramente com efeito estético. Nosso truque aqui foi justamente brincar. No fundo, uma era mais azulada, verde azulada. No meio, uma de folhona bem larga. Olha o tamanhão da folha. Bem larga, variegada. E na frente, uma outra variegação com uma folha um pouco menor e mais amarela. Esse efeito que a gente fez aqui numa composição de vasos já deixa o seu ambiente com um baita charme. Você pode usar esse tipo de solução para enfeitar uma mesa, para fazer com cilindros até mais altos, um canto verde na sua sala. Todo mundo pensa esse tipo de planta como algo para colocar no teto. E se você colocasse em cilindros altos no chão? Eles ficam tão estáveis que podem ficar num canto onde não tem muita passagem, sem risco de ninguém se machucar. Uma coisa importante, verdinho, você já está vendo que esse é um vídeo cheio de dicas. Já manda ele, copia e cola o link e manda para os seus amigos que gostam de planta e tem bicho de estimação. Eras podem ser tóxicas se ingeridas. Então, quem tem bicho de estimação em casa que fuça muito vaso, quem tem criança pequena, precisa manter as eras no alto. Você pode criar um jogo como esses em cima de uma mesa ou se você tiver bicho que suba na mesa, aí sim não tem jeito, tem que colocar ela em suportes no alto. E aí sim, explorar o efeito pendente que ela tem. Tamanho que a era fica? Tamanho monstro. Se você cuidar bastante dela, ela vai crescendo ao longo dos anos e mais anos. Em algum momento precisa fazer poda? Eu não recomendo. A gente quer a era o mais longa possível. Se ela estiver plantada num canteiro, a gente quer que ela se espalhe. Tudo que a gente não quer é ficar limitando a moça. Ela vai bem dentro de terrários, mas aí sim,
Como tem a limitação do espaço físico, você vai cortar as ponteirinhas. Quando corta as ponteirinhas, não entre em pânico, verdinho, porque isso aqui na minha mão, ó, são justamente as mudas que o pessoal do sítio São Jorge usa para fazer mais vasos. Para tirar a muda da era, você vai notar, antes de mais nada, que ela produz raízes perto de onde nasce uma folha. Tem uma raizinha ou um começo de raiz. Se isso encosta numa área de umidade, a raizinha fica mais comprida, ó, como essa aqui que está no meu dedo. Se ainda está pendente, tá, esse ramo está solto no ar, a raizinha fica mais curta. Ela demora um tempo para entender que ela está no ar, aí ela fala, ah, nem tem lugar para eu crescer aqui, então vou ficar paradinha. Aí ela fica curtinha. Mas se ela está perto de uma área de umidade e de substrato, ela começa a, oba, posso crescer aqui que tem comidinha. Então começa a enraizar. Quando a gente vai preparar mudas de era, a gente pega um vasinho com substrato. Esse substrato que a gente está usando aqui também é conhecido por terra vegetal, também é conhecido por terra preta. É o substrato para mudas, é o material mais fácil de encontrar em qualquer garden center. Então, a gente trabalha com o da All Garden aqui, que é do saco amarelo, porque ele, ó, ele é super soltinho. Algumas marcas não peneiram direito, o substrato não é tão homogêneo. E aí, a hora que você vai mexer no vaso, tem pedaço de pedra, tem toco, tem resto de folha seca, que até vai se decompor esse material, né? A pedra não, mas o resto vai se decompor. Mas a grande questão é que demora. E quando você está trabalhando com mudinha, você quer um substrato bem soltinho e já estável para ela enraizar depressa, entende o ponto? Você vai pegar um ramo da era que você quer reproduzir e uma tesourinha de desbaste. Tem vídeo ensinando qual a diferença da tesoura de poda para a tesoura de desbaste. Vou deixar aqui nos cards e aqui embaixo na descrição, tá bom? Ó, eu pego uma tesoura de desbaste e vou cortar rente da folha que fica. Rente da folha que fica. Você vai tirar sempre pedacinhos com duas folhas e vai colocar esse pedacinho com duas folhas deitadinho na terra. É bem fácil. Ó a raizinha aqui, ó. Eu vou colocar esse pedacinho semi-enterrado. Sempre, ó, verdinho, enterradinho superficialmente em substrato, bem gostosinho, né? Bem adubadinho, bem solto. Eu posso fazer um berçário com várias eras. Eu posso misturar, porque todas gostam das mesmas coisas para crescer. Então, eu posso criar aqui um berçário que tem muitas variedades juntas. Você vai manter esse vasinho coberto. Se você plantar no inverno, você vai ver que ela... inverno dá frio, inverno é dureza sair da cama, até nenê de era tem preguiça de enraizar no inverno. Então, no inverno, vai demorar um mês para enraizar. Mas no verão, na época de calor, elas vão soltar a raiz muito mais depressa, desde que elas estejam protegidas. Então, você vai plantar assim e molhar o pessoal. Esse tipo de regador é muito bom para essas situações, porque como ele tem aquele bocão para sair, sai um chuveirinho parecido com chuva mesmo, né? Você pode colocar um pouquinho mais de substrato se perceber que fez buraco. Agora você pode escolher deixar todo mundo no vaso ou começar a tirar as mudinhas para fazer vasos maiores. Colocar num vaso definitivo ou num canteiro, entendeu? Uma coisa muito interessante, para quem torceu o nariz quando eu falei que elas são plantas tóxicas, na natureza não tem ponto sem nó, né? Então, mesmo a planta que pode fazer mal, também pode fazer bem. A era é muito usada como remédio para tosse, sabia? Se você for em qualquer farmácia, vai no cantinho da farmácia que tem fitoterápico e procura pelo nome científico da era, que é Eder Aelix. Eder Aelix é a base de muitos remédios para tosse. É muito legal a gente aprender sobre as plantas,
porque a gente percebe que esse olhar do ser humano, do é bom ou é ruim, é muito limitado. Que na natureza, às vezes, a mesma planta que pode fazer mal também pode fazer bem. Então, lógico, não é para você comer essa daqui, nem para fazer remédio para tosse com a planta que você comprou no Velling, porque as plantas todas do Velling comercializadas são para fins ornamentais, é para enfeitar a sua casa. Gostou do vídeo? Teu like e teu comentário aqui embaixo são um apoio para a gente seguir com ele adiante. Não esquece, qualquer uma das variedades que você viu aqui está descrita aqui embaixo na descrição do vídeo. O nome científico de enrolar a língua está aqui embaixo. Gostou? Tira foto e pede no seu garden. Ô, pessoal do sítio São Jorge, produz essa daqui. Queria que vocês encomendassem para mim. Gostou dos vidros? Também tem o link da TS aqui embaixo. Eles vendem por atacado. Então, às vezes, é o caso de você se juntar com algum amigo que tenha floricultura para você poder encomendar ou pedir para o Garden e a Floricultura encomendarem para você. São vidros poloneses de alta qualidade. E o substrato? Tanto a palhinha quanto esse substrato terra vegetal e qualquer outro substrato para plantas tem em pet shop, home center, hipermercados, floriculturas, garden centers, todos da Algarden. Fica a dica para você procurar pelas marcas, porque aí você já sabe que vai funcionar. Tipo o vídeo aqui do Minhas Plantas. Você sabe que funciona. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.